É que antigamente na nossa defesa, a nossa defesa foi complicada, porque é porque eu sou a gente maior e ainda hoje há muito problema, porque toda a vida houve, por amor das lindas. As lindas se dividem com pedras e se dividem e, com pedras ou com parede. A parede ao redor, mas a quase tudo é pedra. E se lhe chama sorte ou um cunhão, já se é mais grande, já é um talhão. Mas a quase tudo é com pedras. E a pedra, se tu pôs a ser a pedra posta assim, sempre se te marca a direção que vai a linda. E era assim, era quase tudo com pedra, mas claro, antigamente não temos o problema que temos hoje, porque antigamente estava tudo limpo, tudo se via, bem para as pedras. E logo nós temos uma coisa muito curiosa. Também, dizem que quando foi o reparto disto, naqueles anos, que a saber quando foi, a gente semeou as oliveiras, plantavam as oliveiras, isso tudo. E cá temos muito costume. A lo melhor a tapada é tua. A tapada é o assorto, o que seja. Mas a lo melhor, há tapadas que a lo melhor há 5 oliveiras e só 2 são do dono. As outras são de gente de fora, de que não tem nada a ver, mas tem lá uma oliveira. E isso, é verdade, homem, agora já quase toda a gente vai comprando isso, mas de antes ninguém vendia, porque de antes toda a gente queria ter terra e ter oliveiras e ter tudo isso. E a nossa defesa, como é uma defesa muito... As fincas que estão ao redor são fincas muito grandes. Então a defesa é muito pequenina. Então está muito dividida, muito partida. E os pais de antes, se tinha 4 filhos, a todos lhe querias deixar um pouquinho de terra para semear as patatas e isto e o outro, sabes? Por isso está tudo muito assim, são tapadinhas muito pequenas. Mas era assim a vida e a gente se governava com isso. Homem, hoje em dia já não, porque isto já é o que falamos, a nossa terra é uma terra muito pobre e já ninguém se dedica a isso. De onde se aproveitava tudo, se fazia picões, se fazia... Isso, esses trabalhos todos que têm contado, tudo. Mas hoje já não, porque agora mesmo a gente, claro, tens filhos e tens de tudo e tens que ganhar, por dizê-lo assim. Tens que ganhar, porque disso já não se vive, já não vive assim ninguém disso, dessas coisas. Fazemos porque gostamos, é boa azeitona, é boa boleta isto, mas porque gosto. Mas por viver disso, não. Não, não, não dá, é que não dá. Claro. Sempre para casa, é como a horta, temos a horta e tens produtos para ti para todo o ano, porque embutamos isto e outro, mas não dá para só para viver da horta. Não. Sim. E plantas que nascem espontaneamente no campo? Como? Plantas que nascem espontaneamente. Homem, pois temos muitas também, essas muitas palavras são nossas. Olha, está o evitor, o evitor, o resmenim, o menim. O alecrim, agora a ver se me lembras de alguma mais, porque quando queres dizer as coisas não te lembras. Isso é tudo mate do campo. Bueno, a madronheira já te diz, mas bueno, isso é em espanhol. As silves, as giestres, os perales bravos, lhe chamemos o. Como são? Minha, agora, peraí. Agora não me sei a palavra. Não, currumelos, isso são os tertuis, não? Os tertuis, isso são setes, sim. Os currumelos, mas não se cai tertuis. Tertuis de Lechomi. Os ortigões, sim. A retoma, e temos outra que Lechomi a gestre. O lecho. Esse lhe chamam os besouros, porque antigamente com isso se berrim os fornos. O forno onde a gente vinha amassar se fazia assim.